2021, cazul de tita. În altura, sin problema, mă conta. Tu știu, mâine. Nu ai nici de confianță, ma. În altura, n-a fără boss. Boss, tu duc mandang audio, în care pui pui chi audio, principalmente dintre reclele. În care pui pui chi audio, lui, bo, mult obrigada, nu bo consiliu, ma, mi că pui n-a bine cabante direct, li pa bine, în cum să vă ne intra casa, îi pus direct, în casă că ca consiliu, e mișinul la telefon, e tantă de misu, mă de el să cusă sturbara, direct, cum să ne saie voci rapid, dat, e corta, Mingo e cuza când scrivi baie tu, tu s letra de strocat, tu în casă, e șamara strada din utru, în atrazate în cuzinia os. E acum am min cam antez secundul parte, pentru că cam am făcut tu, că cum fala. Mai nu obi muzica. E zbo pasă în tanti ter. Tita li se loca în caie, nu ne ciga. N-a conto a miking, e de pus, l-am de cu sinta banel, de cu tabai tu, dia. Purguntane ghinebi sau intairo. Eh? Pergunta te bu mestras. Se a mi algum dia a mi suma ya mi, enchiga de baixa cabeça para alguém que fale um filho da puta, suma botita. És que podia ir pôr na boca cabeça, a mi que viesse mais, né? Porque circunstância era outro. Mas é viesse, não está garantido, tita. Cal com contra com bom. Só se contra a mi que a filho de minha mãe. Não importa a circunstância. Suma o falante baixa cabeça, a mi na Bissau, Guiné-Bissau inteiro. Minha família, na minha bairro, que até em Bissau inteiro, pergunta quem que isso mãe. Se vou falar alguém com a sua mãe, baixa a cabeça para mim, e falou, pô, bapa, puta que pariu. Tita, a mim, que pecado que pariu ainda. A mim não contou nem se diante do presidente, confirma. Hoje em dia, nem ministra se biquila em cana, baixa a cabeça que pariu um filho da puta, não bom. Tita, bom, que coisa com o que lá é que lá é que escrevi o paga. Que lá antes de o paga, alguém tem mais de quem que printar e mandar ele, porque eles é consim. Eles é sibi, a mim cá que karate, cá que postura. A mim simplesmente isso uma boia um bulufo e ignorou porque a minha colega sibi. Minha colega de infância ou tudo aquilo que eu quero. É sibi como a mim sim cá, vai que pecadura, sim despreza, cá tá jubiu não. A boia insiste, buna bainha atrás, buna, não tô chumo minha gente também que lá. Buna jubi, suma quem que nunca é pecadura, a mim ignorou, não despreza, não, aquilo é desprezo, e cá como baixa a cabeça não. Baixa a cabeça para um porcaria de botita. Me falou com uma boa de amém, minha mulher, minha braço. Essa que é que tive na boa. É que punha avisado de como. A boa puxa não anda como funesa, a boa morto vivo que não anda lá. A boa nada caixa na boa. A boa tem dia de cair. Se boca se biquila a mina fala o ele. Boca tem dia de cair porque o boa cama a boa. Guiné-Bissau e um terra salgada, é coisa malgós. Boca tem dia de cair, a boca sem caixa lá. Não contou aquilo se boca se biquila. A boa bustala só casca. Mas, mesmo que casca bustala, dia que não contratita, não importa a circunstância. Suma fala me pina a cabeça para mim. Não importa a circunstância, dia que não contra. Suma eleição passa de próprio. Encana bem prejudicar partido. Não sei como é, não é que não contra, mas não cai, cala que não é contra. Porque se ela, nem se ela que não contra, não é junto ou fora de lá. Lá, buna se biquim que suma aí. A boa já ponderar, diz a única jubi, porque um olho nojenta, porcaria jubi que custa lá porco, sim. Me fala, barbari, não está cansado, outro ali na rede social. Porque a mim falar, vai, já com bingo, já com o olho, um olho custa susso lá. Me fala, a mim não vai sujar na minha mão, ou vai mexer, e capa de pena, um porcaria dessa, rede social que está confundindo. Tita, não falou um custa se boca se bem. Na papel, com tudo, arrogância ali. Investimento que a mim faz na Guiné, que é mínimo. Tita, amica, busta muito enganada. Amica, influenciadora digital, porque nunca tem tempo para aquilo. A minha não gosta passa de a mim passa de aqui faz. Minha não gosta, amica, tem ninguém na Guiné-Bissau que pode pagar como para promover isso de um. E que tem dinheiro de promoção ali na rede social. Aquilo é que a vive. E que a chega limpa um dia para viver. Se a boa aquilo é para boitio, a mim não contou, busta muito enganada. Amica, influenciadora digital, não. A minha ativista. A mim está zela para minha partido e para meu país. Quem cunça por gosta de política, aquilo é que caminho que mostra em Guiné-Bissau em primeiro lugar. Mami, que é influenciadora digital, não. Está muito enganada. A mim não tem tempo para aquilo. A mim, meu investimento passa já naquilo. Que faz? Diz não. A boa, que a cuta ganha lá, que a chega vive, nem um dia. Põe aquilo na cabeça. Investimento que a mim faz na Guiné, aquilo é mínimo. Aquilo é mínimo.
Porque a mim trabalha na paquila, a mim orientado na paquila, é como não tem chiboca em papia. A minha dinheiro se vem perguntar, entende como justificar, não de que bim, não de que sai, entende prova de tudo. Agora, ao contrário de boi, outro coisa, que não falou. Se controla, está mandado, não. Busta muito enganada para mim como líder de pus. A mim que pega por trás, não, que tem inveja. E se pega por trás, tem tudo razão, tita. Porque a mim, tu estou muito bem. O bidrito que é que não falou. Para você ver como é verdade, em cada vez que menciona o nome de ministra, mantus tu munha ministra na 2021, de como a mulher é filha de um amanhã, ali na minha porta, na 2021, bom dia, na minha porta, exclamam, fala, bom dia, em casa de quem que mandasse para mim confirmar minha morada. Mas me encaixava na casa, me está na esquina, que me para caro para pegar minha filha, se pensa aí, não repete mais com você. Mantus tu munha, como a mulher é falando. Na minha porta. Tita, que lá tu não está juntando que lepsi, que botar lepsi lida, porque a boi é um bandido nata. Ah bom, a boi é bandido internacional. Depois, e a araba que vem falou, menino, a boi cani menino. Tita, boa informação, chega ali tudo. Só que encana me tem nome do bumame, porque bumame é camati, e a araba que vem assim, cobra, o corpo quente. Mas, bumame, quem que padino e que culpada de nada. Bumame falaram com uma imingeira humilde, que a babo tem laços que minha primo. Se não repetiu, não repetiu. É que não está ponderado. O papel também não cola na bairro. A boa, se não falou, a boa de zona de quebo. É que manda ponderar. Quem que olha assim estava aquela? Aquele é o primo, não se vou casar. E vou perguntar o papel. De lá na bairro, casa que estava lá na bairro, ele contou. Mas se não falar, tita, prepara. Não casa se você tem esse, se condições já permitiu vai férias na Portugal, mas não está chala. Verão tudo não está chala. Porque a maioria de gente de Guiné, que chama área curi, verão tudo, é tá cambiando. Não está de casa na Portugal. Se você vai, faz isso bem. Se você aqui no Facebook, manda mensagem. Tita, não é vinda outro passado, dito ali na rede social. A barrada, a mão coloca a pergunta, nem decuta a sintonia, eu pergunta quem que chama a sua mãe. Tita, vou já ignorar porque não é na lixo, susu, buna juvisuma que não corre pecador. Ah, pa, bo, a mim, para mim, que lá era admiração, diz-me, o mi vai na pantoca. Se que lá bota, vai, se que lá com o mishima, se não falam pina, pa, bo. Bota dirigiva para mim, vou falar como, um curo fala como na fim de carreira, bem. O bubai na trás, onde é que um bai na papiaba, lá, com buna jumponi, se bufiançava, bota bai, vai lá, porque lá ninguém encaixava lá. Ainda que uma fachada de gente, porque barulho estava lá. E minha filha está lá, gente estava lá, tio. Uma fachada para um bapa, porque encaixa na obi. Se a boa minha, eu também. Jumi? A boa tita, barralha a boca com sim. Pergunta na Guiné. Bissau. Bissau sim. Pergunta em peso o que é sua mãe. Pode falar alguém com a sua mãe, baixa a cabeça para mim. Nem ministra cara falou que lá. Mas, tapi ministra cara baixa a cabeça. A boa tita, a boa. A bom pega o traço, se vê quando? Diz na cubo fazer. Diz na cubo de Skyli, acha cubo bem de que viagem com outra língua para gente na coba gente. Lá cubo alerta, vou lembrando de 2021 com o olho na minha porta, parceiro sincero. Pergunta? Pergunta, ministra, se conta, bota papé. Perguntar se sua mãe quer falar na 2021 com a minha olho, a minha olho, mostra a minha filha a ela para via da manhã. Um conta, uma amiga que está ali. Salé. E falam, nem tempo de sim, e falam, ele que está vivendo. E falam, sua mãe, a minha altura, eu tinha falam bem com você, não pensava como, falam, sua mãe tinha coisa de imaginar. Mas ele, a minha mãe, ela que tinha outro, perto de mim, que é como aluno, mostra minha filha, que caixa ligos. E depois, na conta, um outro coisa que você sabe. Era um conta, eu falo como a minha ser influenciadora digital. Não. A minha tita perguntar aqui, né? A mim meu investimento passa lá, passa que fase. E passa, a meu dinheiro de influenciadora digital que pude pumpa, a mim que tem ninguém que pude pagar na Guiné-Bissau. Não falou aquilo lá. Nunca falei rico, né? Mas como paga para ser influenciadora digital, que ela que vive. Tita, meu investimento com facilidade na Guiné, aquilo é mínimo. Pergunta direito quem quis o mãe. E a bom frango, a bom seco, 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 um esqueleto, bom com ela, suso, fede. A mim não pina para bom, algum dia. A mim, sumai. A o barrado não imagina. Barrado não imagina. A o gente estiu banana. Pode falar lá, nem se um alguém que está lá, pode falar como, sumai pina para mim.
Tita barrari avo un cabasu bu fiança bu cana paga ba ki publicação ku fasi. Bu foi muito infeliz ka bu covarde, porque bu ta escrevi ou bu ta papia bu ta kabanka se si bu mestras ki ta mandou po ore bu bim paga. Mana conta un kusa. Cada hora bu ma me si nomi binta. Kila informação bu kata imagina mi si bi baje de bu vida porque bu bu passa ali na Inglaterra. Abo abo ki chefa ba di ki casa ku lugar ali na Stratford. Zona de Stratford ki bajudas de vida suma bon ko da boje na gine ki ka na no sireno ke ta fala baranda alto kila ka batita tene bali kila ki si vida prostitui grupos de bajudas na un apartamento porcarias ke ta fasi ku da falsifica kusa stay de banco un kasi bi ke fasila e curi i curi de Inglaterra e capo de Stali i viaje por bi ma pa vivili e capuri porque ele se bique que bulili acaba entendendo dúvida se sole porque pa busa e buba degradação a com ojo degradada lá não entendinho abo tenho consigo porque a mim despreza ou não a mim fica com uma baixa cabeça não a mim jubi um ojo a mim chega e se bique com uma boa avisado não depois que chega bubim a correr nunca se viu nenhum curso aí porque a boca tem caos a boi um vadia com oia suja despreza o que ele despreza o condão nunca jubiu na rosto porque a mim para mim a boi um lixo e depois são avisado acha que vai lá atrás quem ganha papel para que a mãe está aí falando como é tem mufuné são fabojas e bem tele na jumpunim e fala sou mãe tem lixa e tem mufuné essa que tá bem butras disha abobim pa bim fasi bu trabalho ku tempo fasi depois mas coisa de partido um pai é tão que acha porque naqui ka o latita maioria de gente que boa de lado esquerdo de peja se é com sinha se bical que nha categoria pa bia de kila pa bia da onde hein kupui um cão de nha cabeça na como vai sintageria amidiza kunchomado sumai na kibisaule nunca ngere na praça de bisau ngere uma vez na bairro porque tá buscando uma palavra mas quem tá buscando palavra é minha vizinha tá desprezar tudo hora dia que me pega gente tudo do bairro tenha mami para passar com essa era muri na minha mão homem que vim trair fala bona mata bu companhia for calanço tita na conta um cusa dia mais que boa já dirigi para mim. Se a boi minger, dirige para mim, falando sumai, vou falar para como não é filho em carreira. Tita, em casa, dá uma imagem de um papia, dia que não conta. Diz a fala, deixa, é manda manga da olho, lhe tem o vizinho, se como a de Clélia, diz-me na Clélia como mora. Além de você, do prostituta internacional, que seguidores que você tem para mim, aquilo é zero, porque aquilo acabou de nada, aquilo é uma coisa que está aproveitado, né? Mas aquilo acabou de nada, e depois você está a degradar cada dia, nem que seguidores gostam de pirre porque bule é psiquinho com bocadinho bule é psiquinho que cabo colega catene bu categoria de pus guiné bu chigala bu pensa como tudo gente na guiné tudo para bia bo bobi português abo catene nem qualificação abo nunca bu tarbaja na bu vida bu mamé que falado como é que manca me se toca tchuna bu mamé para bia tem para de duras que tá sofrer na filhos era que ser filho bem transformar que a culpa de parir não. A mim tenho muito respeito porque falaram como eu ia trabalhar, se não me binte, está trabalhando pingo doce de quelos de Massama. Um cara toca lá. E não pedi desculpa para que viesse com um cobo, mas uma culpada. E cabo mamãe não, o mamãe não tem nada a ver, mamãe que você sentiu, não está garantido. Que viesse buscar para ver minha filho e para ver a situação, não estava quase na baia para eleições. Camisiba, mancha. Boa, sim, tocou, bala. Ninha líder, cana bem liga, mas calé a papai vai tomar a posse de diretoria de campanha. Não mancha bem a imagem, nem quer que vai fazer na dana, porque a boi, como a Kumpuri falou, a boi um filho de praga, que na yende lá, a boi nem sei alguém, eu estou como um saco de praga na corpo, porque a boi falaram, nem bom amei, buca respeitar. A boi, se alguém, eu sou, está se bem, como a Kumpuri. A boca está bem psicologicamente, apesar de um homem como eu tenho problemas mentais, né? Eu tenho esquizofrenia. Apesar de que lá, a boca está bem normal e nem boa saúde está bem porque a minha é boa imagem. É como não desprezou. E tem que se escargar em tapuí de lado. Desprezou a mim mais que lá para baixo na praça.
frase biso ami dina kam pari du ngere na ba rbashanya cabeça kalgin kum polisi ntandanda jantaxia tita pergunta bu buku za bu mestra za pergunta que investimento kam in facila na bisau que le mínimo a mim pudi na a mim catele necessidade de ser influenciadora apesar de nha curso kum faci inclui la marketing mas que le a mim passa já de que fase. E depois a boi com menino não. A boi minha colega, se encaixa em euro, para informação que chega na boi, para bu Billy, na Inglaterra. Bu faz tudo que é que faz que tempo. Se calhar antes de chegar ali, prostituição e que é tudo. A boi, bu deve ter a mesma idade que eu, se bu camame. E que é que bu deve preocupar com aquele, e deve ter uma base, formar família. Que é essencial ter bu filho, assim bu não se dá valor. Que é que é fácil, porque a minha jovem filho, como é que se entala tão bonito, tão fofo. Se mo kuta fala kuma boy fofa ke kiki la pa boya inteligencia de menino si kuma kita falado menino na porque falado nya colega pa boya si mentalidade tava kuma me ki kuza kubu posha kubu paga bu mami fish bu mami ke kiki la ke kiki falado tita na falo kuza kubu kasebe mabo kunsi moda mabo kunsi vida mabo sibi sta na caos, caos que a mim está frequentando, a boca está frequentando. É que manda a mim nunca que bono contra na Portugal. A mim é difícil para encontrar com a guinense. Mabo se bique aqui mora, mabo se bista, mabo estuda. Não se bidou formação. Talvez bu português, talvez nem bu português, bu pronúncia é da angolano e cara português não. Que lá tudo mabo. Que lá comi chama para encontrar. Que lá hora estava cansado, nem sujo dinheiro hoje. Estava na saia. Mas quando descansa, já não come a borraça da arroz com cozinha. Toma a bom sumo de tambarina. É que mandou a arroz fresco ali a senhora. Bem para me explicar, não é que bom lugar. E depois, a mina garantiu, se encontrava em mídia fêmea, nunca se pena, nunca tem condições para chegar a Portugal, né, bro? Mas não estou, acaba lá praia, manga de... Não estou contra, mas não praia lá. Ou sim, na reia, lá que está leva menino. Lá! E cá, em Curecana, sobre quem que não vem contar a história. Não, não, meu cutia companheiro, estou com o corpo, sabe? Porque a boi com a menina, a boi minha colega. Eu vou falar, minha colega, a boi mami, garante. Qual que a boi capaz de lugar aqui, cá, lá, para ter grupo de bajudas lá, fazer prostituição ali na Inglaterra? Hein? Estou com a polícia, vai para a voz lá. E por que a boi com a menina, não? A boi com a menina, vou fazer vida ali na Europa, tudo, estou com a bucança, a boi com a guiné. Como a boi tem que passar, sentar diante. Para minha boa, em português. Aquilo é cacete. Buna lanta para mim, como ali. Ah, e outra coisa. Como é que se vê? Como é na comentários? Que? Para ficar boas, muito claro. Aba tudo como mestras. De como? A mim nunca tenho intenção de candidatar. Nem para deputada. Aquilo é essa coisa que me deixa sempre claro. Nunca. Mas nunca. Me pedir alguém nenhum favor. Nunca. Não tenho sonho de como tomar cargo público na Guiné-Bissau, porque a mim, felizmente, não gosto de área. Não gosto de setor privado, porque não fiança não. E não sei que aqui minha capacidade de desenvolver qualquer projeto. Não sei o que é que não investir, né? Não sei sustentar minha cabeça. Aquilo também. E uma herança que não herança que não para minha a mim pude que minha cabeça. E depois tudo em fundos, se você vem perguntar, é se me diria tudo aqui, sem ter como justificar, para ficar muito claro, bem claro. Nunca a mim está fácil para biar. Ministra, por um gosto de política, em primeiro lugar. Em segundo lugar, a mim alguém que te ajuda. Se você se vê. Terceiro lugar, essa aí de feito com catena, nunca me veja ninguém. Tudo minha colega se vê, aquilo, tudo gente que está ali daquele se vê. A mim segue enxadrito a minha felicidade. E minha felicidade, esse que é minha caráter. Só que, um curso que você está. Minha líder, além de ser minha líder, ele é irmão por afinidade. Porque não tem mesmo mãe por afinidade. Minha que pega uma filha na Conacre, que está buscando ensino no Nune. Que ele é mãe de líder. Mãe por afinidade. Que está defendendo só assim como a Pabia está minha líder, não. E Pabia não tem um outro curso em comum. Tá bem, para ficar bom, muito claro. E outro coisa que não tem para falar, Tita. Cada biasco, bubile.
Est-ce que tu n'as pas comme un vieux joker? Un casse-bis buntindi. Ma bumi n'entra lingua, comanda, pour cabo, pour si vidrito, comme un vieux jamin, capuritene, vieux, king, capuritene, n'a janta si a piqué un almoço, un vadier de roue, assume cachures. Non. A vos parsin, soit cachures. Vira lata. Que la soit comme un job parsin, comme un indisprésent. Mano falon kusa. Kada bias kububin le. Mas, comme un coba, falta leader respito. Titan consigue story de bumame. N'sibi, idibo. Nsibi mas nkana prolonga na kobo bu mame to kukur pu sabe libukana riba ma linere ri sosia kuma palepsi lide kabu kolega ina falo toma muito cuidado ku bulingua lana bisao toma muito cuidado porque bu baila kun vulsidade na Guiné e tem jovens muito mais inteligente de kibo porque papel português ka significa kuma bo inteligente na e depois outro kusama ginte de bisao kubu tangana ginte kele. Qui computador, cadora que boje que computador. Bo bata pilpe mostra vos que está na trabalha. Porque a aparência tá engana, tio. Aparência tá engana, tio. E depois tudo os seguidores que falou como a bota nem seguidores em casa de quê? A bo coisa está bem no grupo, manga bias. Não tá deixar passar, mas a partir de já cá deixar passar. Porque a mim tanto nem seguidores. Na minha página sempre foi muito claro. Ninguém te disse de peja sexo, tudo custa. Se bobar, perguntei, ele fala, bosco, mas se o mãe é alguém que mata, bloqueia. Está nega pedido. Além de manga deles pendurado. Porque a mim, na minha página, página de mim, sempre um gosta só de ter gente com consigo que não está convivendo com ele. Para ver o meu trabalho. Porque a mim, embaixadora de uma empresa ali, russa. Quem trabalha aqui sempre dele, Cristiane. E tem coisas que a mim está preserva. A mim cabe rede social para buscar visualização. Não. Que é a minha onda? A mim está bem ali para fazer. Se bem que está ajuda. Na altura da campanha, ou na algum crítico, ou na algum coisas. Mas, não cabe ali com uma outro benefício, não. A mim está precisa. A mim passa de aqui boa fase. Tita, a mim cabe dormir ali na Europa, porque a mim vim de família humilde. E depois. Ami, minha ex, mostrando na tudo via de como a câmera pode subir na vida. E me faz para aquilo. Tudo que é que não está a comer. E minha calor. Tá bem? Nunca larga a mão ali. Minha vida limpo, pus. Nunca mete na porcaria, se acaba o vomite. É que manda. Cadê o lado que busca a cabine? De coisa de política. Nada de mim. Nem na lado porno, nem na lado de quê? Nunca vou na endereço 100 anos, nunca vou cá no. E quem fala, bosco, mas não tenho foto, pelo menos, nem do mama, de sua mãe, o quê? Não, a minha casa é uma boa, não. Que toma se rabada e põe na mão. Não, acabou confundir. E na pera, mas para o bilho, mas acabou a bodir e tem estômago. Porra, que na papia de alguém. Ou vou cobo, ou vou fazer assim que faço meu vídeo aqui, bias. Vou pagar. A não ser, não faço nota de chalha. A não ser, ora que família, mas tudo que vou fazer, vou escrever. Vou catar bem tem estômago para aguentar, vou pagar. Nunca se vi quem que mandou pagar. Mas antes de não pagar, mandaram o banheiro. Mandaram o banheiro porque a mim tem filho estiu. Tem filho estiu que me pega por afinidade. Tem manga gente que gosta de mim e outra coisa. Tita, bom, nunca um olhou com... Talvez que ela está de chamar perturbada ainda. É tempo nós estamos na papel de coisa. Ah, pensei, te ajuda. É meu primeiro papel, depois outro ativista viu papel também. De que outro lado, mas vou também um alguém que nunca olha que amigos tirando meninos que bupo de padine, nunca olhou que amigos nem bu local de trabalho que bu trabalho um dia na Europa, bu nem bu escola normal, nunca olha bu pui nada e muito estranho, aliás, é que é estranho porque tudo que está na prostituição cata consegui ter vínculo com gente, que lei e como é que tá falando? Na inglês ele tá falando pagou. E na português nunca se vê. Mas na crioula, ele tipo paga bubai. Nunca eu consegui ter um vínculo com gente. A boba coisa tudo e temporário. Tudo e na base de negócio. Porque a boi de lá. A boi de lá de Kikusa. É que mandou que tem, que tá conseguindo ter nem vínculo, nem na política, vou entrar na política, mas nem lá, vou tá conseguindo ter vínculo, fazer amizade, lá na, se calhar, na partido com gente. A mim, tão pouco tempo, a mim quer saber, isso é uma irmã. A boi é uma coisa muito estranha, a boi é um pecado estranho. É que mandei falando com uma boi esquizofrênica mesmo, e não está acreditando como assim. E não falou outra coisa, pensa dos bias. Antes de botar esse nome ou doce, firma de antes, Tita. Porque cara bonito.
Nsi kuma, ami nkapa limba para prison. Ma ami ami kabasina dalgi, ami nkata pega nada. E nyamonso, nyamon kunya pe. Dia kuno kontrol kana sinti, nkana pera ni mburi aso. Buna kai, un bia aso kila njura mentana, tita. E sibu mishi tomal koma amiasa. Ma un bia aso kine dau, tomal bu grava, porque ez na konsi, so sino ka kontra. Un bia aso kine dau buna kai. Kila nta juramento na palma ni mama mende kidita. Tita na falo. Kibia sinkuro falo koma njata pa Bombay, mpina kabesa na nunde. Ami. Kuna ningi ndiskoja na hotel Moses kita trabalha sibi kuma kile mentira, porque oye nya karate. Kufali. Escreves bem claro, dia que não contratita. Sibi kuma guarda nya video de pa prova, porque dia que ndau buna ba para hospital. Na dau mbia so buna kai, maktotis buna kai. Kila garantiu hoje, está bem garantido. Bem garantido. És que mesmo para vir cabantali, minha hermosa, que tem mais nada para falar. É que a churmango, desprezou a boa para boa, que lá empina na cabeça para boa. A boa nem sabe que a estrutura é que viu. Mas é que o está assim, fazido, doente. A boa está de mais para lá, tipo um zumbi. A boa é morta viva que está lá. Se você está com a gente barrada dentro, você está se sentindo saudável, porque você está doente. E a mim se viu, por que não é papi aqui lá? Você falou, giro, mas a boa é um tola que está lá. Estúpida. A boa aqui para o corpo nada que está lá, só casca. Está tendo hora de cair. Aquilo ficou muito claro. Quase vindo aqui que tem. Não vai, boa ouvir uma música. É um inglês, compõe. Você é a nossa inglesa. É a inglesa. Ele é veterana de Gila. De como é que está falando ali? Acaba nem cá na bintoca na que parte com o burlado. Porque acaba lhe pena. A boca é capaz nem de... Eu falando em vínculo. A boca é capaz nem de ter um namoro saudável. Uma relação nem da amizade com gente. Nem no relacionamento com gente. Depois a boca é alguém... como eu podia falar? De nível mais baixo. Porque a boca é alguém cora com uma relação com alguém. Bota bem de bucinta. Bucoba. Buconta tudo. Tem bocas íntimas. Bu conta ali na rede social, a boi cal tipo de influenciadora digital, bu acha como, a boi alguém, então, a boi alguém que nunca me se tem perto de mim, que não conta para a gente, para trabalhar me se bacin, porque para Guiné, bu tem influência na parte de juventude, né, de se bu faz assim, como é que está falado, promoção de minha produtos, capaz de ter saída, porque na negócio, não tem que tentar abranger tudo com lá de níveis sociais. Boca por cuide, só esse meio que não. Ele cupui, acaba mexiba. Acaba antes de gente chamar, a mim contando com o papel, a boidinha partido. Botar reclama tudo, agora como catadada oportunidade, mexiba, dá o trabalho.